Salve, galera! Estive mais uma vez na Ares CrossFit com a minha nutricionista Gabriela Faria. E hoje ela vai falar mais sobre alimentação esportiva. Então pegue aí um papel e uma caneta que ela tem muita dica legal pra você. Então assista aí a matéria. E hoje estou de volta aqui na Ares CrossFit Grajaú e hoje vamos ter mais dicas com a nutricionista esportiva Gabriela Faria. E a dica de hoje é alimentação esportiva. Gente, com a nutricionista esportiva Gabriela Faria e hoje ela vai dar uma dica super legal de alimentação esportiva. Tudo bem, Gabi? Tudo bom, Bia. Agradeço de novo convite pessoal de casa. Pega tudo, anota tudo, que vai ser só dica boa pra gente começar um ano super fitness, super com saúde em dia. Isso mesmo. Então, pra começar, o que comer de pré-treino? Bom, esse é um tema que envolve vários... fatores. Exemplo, o que comer se eu vou treinar uma hora e meia depois? Aí pode ser batata, macarrão, uma tapioca com frango, com ovo, com peixe. Se essa alimentação for em torno de meia horinha antes, seria algum carboidrato de baixo índice glicêmico. O que que isso quer dizer? Aquele que vai te dar energia constante durante o treino, né? No caso seria, então, uma batata doce, abóbora, beterraba, de fruta, abacaxi, um morango, né? Para garantir que você tenha, então, essa energia para você executar o seu treino. E de pós-treino? Pós-treino já entra os alimentos de alto índice glicêmico, para a gente recuperar o nosso glicogênio muscular, que seria a nossa fonte de energia muscular. No caso, então, banana com whey, um arroz com ovo, com frango, né? Mas sempre algum carboidrato para a gente, então, recuperar energia muscular e alguma fonte de proteína para a gente dar suporte para o músculo. E há algum substituto para o whey? Super! o mesmo medidor, né? Aquele medidorzinho que vem dentro desses, né, potes de whey, equivale a 3 ovos, ou se não 80 gramas de frango, ou se não 115 gramas de grão de bico, uma opção para quem é vegano. Bom, muito bom saber, né, pessoal aí, ó, que é vegano, tá? E a dica da Gabi, né, Gabi? Isso aí, grão de bico, gente, é fonte de proteína, sim. E como escolher um bom whey? Pela lista de ingredientes. Quanto menos ingredientes, melhor, né? Evitar proteína do trigo, proteína da soja, maltodextrina e esse tanto de adoçante, né? Quanto menos, então, mais o whey vai ser puro. Para quem tem intolerância à lactose, não é bom usar o whey concentrado, né? Então, dá uma certa preferência para o whey isolado e hidrolisado. Para quem tem muita acne, é bom evitar o whey de todas as formas. É bom você usar, então, uma proteína vegetal, proteína da carne, tá? Que vai super suprir também. E o que que é melhor, suplemento ou então uma comida saudável? Sem dúvidas, comida de verdade vai ser sempre melhor. Suplemento a gente usa só se você tiver necessidade. Não é todo mundo que usa. Exemplo, o whey. Não é só no pós-treino que se pode usar. Você pode usar num lanche também à tarde, num lanche de manhã, dependendo da sua necessidade. No meu caso, eu uso de pré-treino, né, Gabi? No seu caso, você usa de pré-treino, exatamente. Para suas necessidades, né? Não é só pós-treino, não é só lanche. Para você usa um pouquinho no seu pré-treino. Bom, Gabi, eu fiquei sabendo, assim, eu quero saber se é verdade. Se a gente ingerir muita proteína, a gente pode ganhar músculo. Não é verdade. O nosso organismo, ele tem até um certo limite de absorção, né? O que a gente ingere a mais disso, ele pode virar gordura. Ou seja, não adianta a gente sair comendo carne igual um doido, tomando whey igual um louco. A gente não vai ganhar mais músculos por causa disso. O que ganha músculo é uma dieta adequada, certo? E um treino sempre regular, porque senão não adianta a gente, né, fazer um treino um dia ou dois e querer ganhar músculo. Querer milagre, né, Gabi? Exatamente, gente. A gente não faz milagre ainda. E o que que você acha dos termogênicos?
é um suplemento complicado, né? Eu não indico para ninguém, porque eu já vi vários casos de gente passando mal sério para o hospital, porque cai mesmo naquela tentação, né? Fala assim, ah, você pode perder 10 quilos em 7 dias, quem não quer? Né? Mas aí você passa mal, você pode ter vários outros efeitos também, eu não indico de forma alguma. Se você usa, leia bastante, vê se algum outro médico indica, nutricionista, peça opiniões, mas nunca tome por conta própria. Isso aí, quem faz dieta só come ovo, batata doce e frango? De jeito nenhum, gente. Eu falo assim que dieta boa tem que ser uma dieta flexível, né? Eu acho que, eu tenho certeza que existe vida além disso. Para uma dieta dar certo, ela tem que ser mesmo gostosa de fazer, tem que virar hábito, não é aquela coisa maçante, você tem que ficar morrendo, você tem que comer ovo todo dia, não. A gente tem vários outros alimentos que são muito bons também. E você indica aeróbico em jejum? Eu indico para quem tem o hábito, né? Não é uma coisa que todo mundo faz com muita facilidade. O aeróbico em jejum, para quem já está acostumado, é em torno de, no máximo, 30 minutinhos com uma atividade de baixa intensidade, tá? Não é sair, fazer um ódio aqui na área em jejum, não dá certo. Ou seja, tem que ser logo cedo, né? Por ser tipo, mais fresco também, mas nunca sem orientação. Se tá querendo fazer, testar, pergunte a algum profissional de saúde. Isso mesmo, gente. E aí, vocês gostaram da dica da Gabi, gente? É o seguinte, agora eu tenho certeza que várias pessoas que estão lá com o bloquinho, com a caneta, né? Vai querer anotar aí onde te encontrar para marcar uma consulta com você. Então, eu tô aqui na Ares, tanto Ares Buritis quanto Ares Grajaú. A Bia vai deixar o número aqui. Ou se não, na Clínica Vitale também, tá? Que ela vai deixar tudo aqui direitinho. Ou se não, pode mandar direct pra Bia, que ela vai me manda, tá? A gente vai deixar tudo aqui pra vocês. Isso mesmo, muito obrigada mais uma vez, viu, Gabi? Obrigada a vocês, até a próxima. Muito foco aí agora, 2019 mais ativo, saudável. Um beijo para todos de casa.